E voltamos com a Cerebellion aqui no canal. Hoje eu não sei se eu consigo fazer live, então tô fazendo aqui rapidinho com vocês. A missão 16 aqui, gente, do modo história. Bora lá. Espião entre nós. Diário do Aguilar, entrada 16. A destruição da pólvora do exército espanhol atrasou seus planos, mas depois de meses defendendo a Granada de ataques, fomos traídos. Nossa! Cena de novela. Um engenheiro real corrupto concordou em se encontrar com o quê? Ojeda. É, Ojeda. Nossa, velho. E mostrar a ele uma entrada secreta da cidade, o distrito abandonado em que se pretende se encontrar fora da Granada estará bem protegido. Mas precisamos ir até lá e silenciar o traidor antes que seja tarde. Gente, vocês vão ver minha equipe aí, ó. Fiquei um tempo parado, fiquei 5 dias parado, pareceu uma eternidade aqui no jogo. Mas estou confiante nas 3 estrelas aqui com a gente. O time é esse mesmo. Não vou brincar. Beatriz vai fazer um ótimo DPS. Ela tem um nível um pouquinho abaixo ali do de AD dela, mas poderia botar o nosso Terek? Poderia. Mas ele não é tão forte assim, né? Mas sabemos que ele faz um bom estrago. Mas vamos. Não vamos se preocupar com isso, não. Vai dar tudo certo no final. 3 estrelas, aí vamos nós. Queria ter feito em live, fazer como a gente sempre faz, só que infelizmente tem pouco tempo, gente. Hoje, no caso, né? Eu preciso avançar essa fase. Tô tendo problema que pensei que não ia ter música, né? Mas tô tendo problema com música nos direitos autorais. YouTube adora fazer tudo que a gente quer, né? Com certeza tá aqui. Será que a gente consegue avançar? Vamos estudar aqui o mapa primeiro. Por cima seria válido. Gente, aqui estamos sem gente da sobra. Sem classe sombra. E por cima não vai ser uma boa. Vamos aqui. Vamos acabar logo. Vamos fazer graça logo aqui. Olha o HP indo embora, velho. Boa, Beatriz. Beatriz tá tentando ficar com esse cara aqui. E fiquei com medo. Vou por cima. Nossa, velho. Ignorância. Não precisaremos enfrentar, né? Vamos dar o tempo aí pra Beatriz. O Jorge aqui consegue enfrentar um contra um. Toma, Lê. Trabalhoso. Tem algo aqui? Teria, mas não vamos nos iludir com isso, não. O objetivo tá logo ali. Deixa eu ver. Aqui uma escada. Vamos usar mais.
Vamos curar, né? Deixa eu ver qual que é o melhor pra aqui agora. Vou botar o Jorge aí. Os escudinhos aí, Jorge. Enfrenta esse cara aqui sozinho. Porque não tem necessidade. Vou botar a Beatriz aqui agora. Boa, garotos. E olha lá, engenheiro real traidor. Moles. Vou botar a Beatriz pra acabar com isso aqui. Extremamente fácil, né? Infelizmente. Rápido até demais. Vambora. Ô, caraca. Olha quem chegou aqui. Me enfrentar? Hoje é daquele camarada. Vocês me privaram do meu informante. Meu sangue ferve. Destruirei vocês por isso. Vocês me prejudicaram pela última vez. Venham, assassinos. Me acompanha a última batalha. Eita, vou enfrentar aí tudo que eu queria. Dar uma surra nele. Olha o HP dele, cara. Meu Deus do céu. Resiste, Beatriz. Resiste. Um golpe rápido no elemento aqui, ó. Resiste. Boa, Beatriz. Malditos assassinos. Minhas feridas são graves demais. Sangue. Não consigo continuar aqui do. Preciso recuar. Isso não acabou, assassinos. Quando nos vimos de novo, será o seu fim. Ele vai fugir, gente. Vocês vão deixar ele fugir. Meu Deus do céu. Pô, Beatriz. Mais uma vez. Tô deixando eles fugirem. Que absurdo. Mas tá doente que ele revele a entrada secreta para a orgia. Tá bom, né? Tá bom, é. Já tenho tudo que eu queria aqui, ó. O que eu queria? Fazer um item maneiro. Liberei missões 3 aí. Top. Continuar. Bom, gente, isso é tudo. Muito obrigado aí pra vocês estão assistindo. Desculpe se eu falei muito baixo. Mas aí, ó. Pelo jeito, estamos sem evento. Não sei o que aconteceu, eles resolveram dar uma pausa no evento. Me quebrou todo. Porque não é fácil. Mas ó, acho que em breve dá para fazer aí, ó, a queda de granada. E a gente fazendo que nem a gente fez a última vez aí, ó. Fechando a região 3 aí, ó. Para podermos liberar a quarta região aqui, gente. Eu acho que eu faço isso essa semana ainda. Se eu não fizer isso amanhã. Porque hoje eu tenho os compromissos aqui. Não vai dar tempo de fazer, não, infelizmente. Talvez eu faça amanhã. Vai ser o dia do Assassin's Creed aqui no canal. Vamos ver, não vou prometer não, mas desejo muito isso. Então, muito obrigado, gente. Até a próxima. Tchau.